Missão da Caça ao Puma Branco do Red Dead. Fala, amiguinhos, aqui sou Joe, Joe Mix. Tem uma missãozinha no meio do nada ali em cima de Stanberry, aqui exatamente onde eu tô. Você encontra um personagem e ele fala sobre fazer a caça do Puma Branco. Aí agora vamos dar aquela acelerates. I'm driving. Make me. Beleza, chegamos no local. Então agora eu vou pegar aqui minha espingardeta. Laça não vou precisar. Então vamos lá. Pegar uma lanterna aqui para dar uma iluminada. The tunnel diverges up here. I'll take the left, you go right, and we'll see if we don't converge down a ways. Então vamos lá, né? Será que dá pra. Ixi, é ruim de enxergar. É que eu acho que com o revólver vai ser complicado, né? Deu ruim ali, hein? Gatinho. Opa. Olha ele ali. Tem que comer, tem que comer. Aê, deu certo. Aquele abraço.